Hoje vocês vão descobrir mais uma coisa que eu amo. Se bem que eu acho que vocês já viram no título do vídeo, né? Mas relevem essa parte. O vídeo é mostrando alguns produtos de beleza e outras maquiagens que vêm da Tia Tamires. Então bora lá. Vamos começar aqui com esse creme, que ele é conjunto com esse perfume. Esses dois aqui, ó, também são perfumes. Esse aqui, ó, tem um cheiro bem docinho. Eu amo. Esse aqui é super legal porque ele é de glitter. Então, quando você espirra, ele deixa um cheirinho e fixa. É muito legal. Esses dois aqui é de glitter também. Olha que chique. O que vocês acham? Se eu apertar aqui, o que será que vai sair? Deixa aqui nos comentários, hein? Vamos lá! 5, 4, 3, 2, 1. Vamos ver! Saiu glitter! Ó. Esse aqui, olha que pincel gigante! Eu vou sair por aí, ó, toda glitterosa, toda glamourosa, chique, chique bem. E esses produtinhos são todos da Victoria's Secret. Chique demais, né? E chegou a parte mais esperada. A hora da paleta. Vamos lá. Vamos lá. E não é só isso não, viu? Vamos abrir aqui. Olha quanta maquiagem. Eu nem amo maquiagem, nem amo glitter, imagina. E eu quero agradecer bastante, Tia Tamires. Um beijo. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho das notificações para você ficar por dentro de tudo. Deixa o seu like. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!